noite a todos, bem-vindo ao SBGF ao vivo. Hoje a gente trouxe a Patrícia Lugão, eu também, para apresentar, para começar a Patrícia, geofísica da Strata Image. Só um aviso de antecedência, se vocês tiverem perguntas, vocês escrevam no chat do YouTube, para elas serem repassadas para a gente. Então, Patrícia, a palavra é sua, boa apresentação. Obrigada, Marcos. Obrigada, SBGF, pelo convite. Eu espero que todo mundo aproveite a apresentação, bastante perguntas também, né? E se tiverem alguma outra pergunta mais tarde, podem entrar em contato comigo, com certeza com o Marco também. Tá? Está compartilhando a tela. Já está compartilhando a minha tela ou não? Não sei. Já está? Ah, então tá bom. Então vamos começar. Está compartilhando, Marcos? Só me avisa. Porque eu estou vendo a minha tela, né? Tudo certo? Então, tá bom. Pode ir. Tá, tudo bem, beleza. É porque eu só estou vendo a minha tela, eu não estou vendo mais nada, então não sei se está compartilhando mesmo, não sei se eu estou vendo. Bom, gente, boa noite. Mais uma vez, obrigada pelo convite. Eu vou falar hoje, então, né? Hoje a sessão hoje vai ser sobre mineração. E eu vou falar um pouco sobre a aplicação do método magnetotelúrico na identificação de zonas de formação profunda, na formação de grandes depósitos minerais. Né? Esse é um assunto que eu achei muito interessante. Eu recebi um trabalho do Chile, que eu vou compartilhar com vocês. E vou compartilhar também alguns projetos que algumas pessoas já devem ter visto, que a gente na Strata Image realizou. Tá? Então, vou falar um pouco do método, rapidinho, né, sobre o método MT, que começou, né, tudo começa no MT com as equações de Maxwell, né? Eu gosto sempre de colocar uma foto, uma coisa assim, para deixar um pouquinho mais pessoal, né? Então, a gente tem aqui as quatro equações de Maxwell, né? Eu coloquei aqui uma fotinho de Gauss, uma de Faraday e uma de Ampère, eu achei uma fotinho do Maxwell quando ele era mais jovem, achei bem interessante. Então, você tem as duas leis de Gauss, né? A lei de Gauss e a lei de Gauss com magnetismo, e a lei de indução de Faraday e a lei de Ampère com o termo de Maxwell. O que a gente tem que levar de mais interessante dessas equações de Maxwell, e que foi realmente a grande contribuição que ele fez, foi unir a eletricidade e o magnetismo. Então, ele mostrou, né, ele adicionou um termo, a lei de Ampère, mas ele mostrou que um campo magnético variando no tempo induz um campo elétrico, e um campo elétrico variando no tempo induz um campo magnético. Então, isso é até interessante a gente ver, eu acho que é mais interessante, é bem visual, essas equações são bem interessantes, você consegue visualizar bem, olhando para elas, o que está acontecendo, né, fisicamente. Eu acho interessante nisso, né, até no campo a gente usa, né, para saber, eu vou fazer um levantamento, se eu deixar meu carro aqui do lado, perto do levantamento, será que vai influenciar aqui na minha leitura, na minha estação e tal? Então, tudo isso, você conhecer as leis do eletromagnetismo, é muito interessante e é muito importante para o método magnetotelúrico, né? Outro aspecto importante do método também, que eu acho muito importante hoje, já que a gente fala tanto de meio ambiente e essa coisa toda, né? É que a fonte de sinal do MT é o campo magnético natural da Terra, né? Então, e esse campo magnético natural da Terra, ele varia de séculos a segundos, tem variações em várias frequências, né? Então, ele permite uma ampla gama de investigações. Então, a gente pode investigar de dezenas de metros a dezenas de quilômetros, né?
E você tem duas fontes, né? As fontes para frequência abaixo de 1 Hz, que a gente usa no que a gente chama de broadband magnetotelúrico, né? São as interações do vento solar com o campo magnético da Terra, com a magnetosfera. Tem um filme muito interessante que o Isaac, que trabalha com a gente, mandou, né? Que ele achou e que eu mostro numa outra apresentação. E as fontes para frequência acima de 1 Hz, que na verdade é quando a gente usa o áudio magnetotelúrico, né, são geradas pelas atividades de relâmpago, principalmente no Equador, e essas interações no guia, nessa cavidade entre a atmosfera e a Terra. Né? Aqui é um exemplo de como a gente faz o levantamento, né? Então você tem duas componentes medidas do campo elétrico, né? Que na verdade é uma medida de voltagem em volts por metro para o campo elétrico, né? Então você faz uma medida de voltagem. Geralmente a gente direciona para o norte magnético, o nosso arranjo, né? E as bobinas também são os três componentes do campo magnético, HX, HY e HZ, enterrada vertical, né? Aqui a gente tem um exemplo, né, dos campos elétricos e da bobina vertical HZ aqui enterrada, numa área que a gente pode ver bem todo o arranjo, né? E o que a gente tem, como a gente tem duas componentes do campo elétrico, duas componentes do campo magnético ortogonais, a gente vai ter duas curvas também. Aqui a gente tem, nesse eixo, resistividade aparente e fase, né? Em vermelho, a gente tem resistividade aparente e fase para as componentes EX e o seu perpendicular HY. Em azul aqui, o EY, né? E, que é o tipo oeste-leste, né? E o HX, que é o campo, a componente do campo magnético voltada para norte, né? Para a gente chegar nesse processamento, né, as dados são adquiridos como sets temporais, né, então ao longo do tempo a gente faz a aquisição. Quanto mais tempo, frequências mais baixas a gente consegue obter, mais profundidade a gente consegue enxergar, né, e a gente utiliza então as leis de Maxwell para obter as equações diferenciais parciais que fazem a solução quando a gente vai fazer a modelagem, né. E o método, para a gente obter os modelos de resistividade em profundidade, a gente faz uma inversão. Essa figura aqui é de um paper do Luiz Galhardo e outro, né, que eu trabalhei também de 2012. E ele mostra que, então, eles trabalham com o Galhardo e o Maximilio, trabalham muito com inversão conjunta, então a gente tem inversão para sísmica, para magnetotelúrico, para gravimetria, para magnetometria, todas juntas, então ele faz uma inversão conjunta, né? Mas geralmente o que a gente faz? A gente faz uma inversão, a gente modela, a gente começa com um modelo simples, de um meio espaço, de um solo, de uma resistividade com profundidade, a gente calcula, através dessa equação diferencial parcial, o resultado, quer dizer, uma curva sintética, seriam as curvas sintéticas, como a gente adquiriu no campo, só que a gente calcula no computador. A gente compara com o que a gente adquiriu no campo, né? É igual? Não. Aí volta, aí automaticamente, né, matematicamente, o modelo é ajustado, se calcula novamente essas respostas, e aí vai até que a comparação entre as curvas que a gente obteve no campo e as curvas que a gente está gerando sinteticamente sejam parecidas ao máximo. E aí a gente tem o nosso modelo de resistividade em profundidade. E esse método de inversão pode ser feito em uma dimensão, quer dizer, um modelo de camadas, em duas dimensões você tem um modelo que varia em profundidade também lateralmente, em uma direção, ou você pode ter um modelo 3D, que varia nas três coordenadas, vamos dizer assim, no sistema cartesiano, né? Tá. Então, vou começar a mostrar alguns exemplos aqui, porque o que está acontecendo com a mineração? Os alvos estão ficando cada vez mais profundos, tá? E mesmo que a gente não vá, vamos dizer assim, procurar esses alvos em profundidades muito, muito grandes, algumas vezes até você procurar algum alvo numa profundidade de 1.000 metros, até 1.500 metros,
já é mais complicado para outros métodos que utilizam fonte controlada, porque você precisa realmente de uma fonte que tenha uma capacidade muito grande de ou injetar uma corrente ou induzir no campo de uma forma extrema para você alcançar essas profundidades. E com o MT, com o magnetelúpio, você não precisa disso. Você já tem o campo natural, é só você deixar o equipamento medindo, certo? Então, nesse caso aqui, a gente foi fazer um levantamento e a gente coletou os dados em uma malha, em 3D, né? Como se fosse uma malha mesmo, né? E a gente notou que a gente tem aqui, esse aqui é o dado de uma estação, a gente tem a resistividade aparente aqui. E a fase, a gente viu que a fase da componente XY, ela saía do quadrante dela e ela ia para o outro quadrante, tá? Tipo assim, bom, aqui, o que é isso e tal? Então, a gente conversou com colegas que trabalham bastante com mineração e tudo, e eles falaram, olha, isso é um efeito que acontece quando você tem uma rocha encaixante muito resistiva, você tem um corpo muito condutivo, né? Então, existe uma canalização de corrente. Então, quem falou isso para a gente foi um amigo que estudou com a gente, Bill Dorner, que é um geofísico que trabalha muito em mineração no Canadá, nos Estados Unidos, e a Caroline Finato, que trabalha na Phoenix, ela falou, Patrícia, ela me enviou esse paper da Lesaeta e do Volkerhack, de 2003, em que eles apresentavam, então, esse exemplo, né? Eles falaram, olha, então, quando você tem uma rocha encaixante muito resistiva, um corpo muito condutivo, você vai ter essa canalização de corrente, aí você vai ter esse efeito que eles chamam de phase roll out of quadrant, né? Você vai ter esse efeito. E aí, o que a gente fez? A gente, na área que a gente estava trabalhando, como a gente não tinha uma inversão 3D, a gente fez uma modelagem só. Nós criamos um modelo, então, de uma rocha encaixante de alta resistividade com um corpo bem condutivo, bastante condutivo dentro dessa rocha encaixante. Então, a gente conseguiu, de uma certa forma, obter os dados, né? Então, você vê que a resistividade aparente, a fase, a gente conseguiu reproduzir esse efeito nos nossos dados sintéticos, né? Tanto para as estações que estavam fora do corpo, né? Quanto as estações que estavam dentro do corpo. Então, foi bem interessante que a gente conseguiu mostrar esse efeito do phase rollout quadrant para aquele dado que a gente estava trabalhando, né? E isso foi muito interessante. Então, o dado MT, ele tem que ser muito bem observado, né? A fase, a resistividade aparente. Você não olha só, você faz uma inversão, você não olha só o seu modelo, você tem que olhar os dados. Por exemplo, se você acha que você tem uma falha, as curvas têm que estar se separando, as curvas X, Y, Y, X, né? Tem que mostrar que está tendo uma descontinuidade lateral. Então, se você parece no seu modelo que tem uma falha, você vai lá no seu dado, você olha e você vê se tem aquilo mesmo. Muito importante sempre observar os dados, tá? Tá. Um outro exemplo que eu vou mostrar que a gente trabalhou aqui no Brasil foi um exemplo de exploração de kimberlito, né? Na região de Juína, que é uma região que é conhecida por ter bastante kimberlito, diamantes industriais, né, diamantes industriais, não para joias, nem nada disso, né? Então, foi nessa área aqui, Mato Grosso, Juína, e a ocorrência toda aqui em vermelhinho, esses pontinhos vermelhos, né, a ocorrência de kimberlito, a gente trabalhou nessa área aqui, que está nesse quadradinho aqui vermelho, tá? Então, quando a gente chegou lá na área, então, a gente recebeu o mapinha, o que acontece? O operador, ele já tinha um kimberlito que já tinha sido escavado, que a gente chama de kimberlito K1, né? Então, ele sabia da presença de um kimberlito aqui nessa área. A área dele de concessão era essa área pequenininha aqui. E ele tinha outras áreas de interesse, aqui a gente não pôde entrar no interesse 3. Tinha uma área que ele já tinha mapeado também, falou, eu quero que detalhe essa área, porque eu acho que já tem uma coisa mapeada aqui, uma outra área de interesse, talvez aqui.
né? Então, a gente desenhou também uma malha, né? Para a gente poder fazer um modelo em 3D, o que foi bem interessante, né? Quando você visualiza em mais de uma dimensão, você começa também a buscar os contrastes, você começa a ver os contrastes mudados, é muito interessante, e as pessoas começam realmente a aparecer. Então, a gente fez, na verdade, o que a gente fez em versão 1D dos dados AMT, a gente fez só o AMT aqui, porque a gente não está explorando dezenas de quilômetros, só até, no máximo, 1 mil metros. E aqui, o que a gente obteve, né? Aqui, então, a gente fez o 3D, a gente extraiu algumas seções do 3D. Então, aqui, era o Kimberley do Tutal 1 que já tinha sido identificado, a gente conseguiu, então, ver que quando a gente, como é que fala, restringiu a um certo valor de resistividade, então, vou lembrar que também azul é mais resistivo, acho mais dura ou alguma coisa assim, e vermelho mais condutivo, né? A gente conseguiu identificar o Kimberley Tutal 1 direitinho, onde ele devia estar, com o corpo também parecendo que veio também deformado na área de interesse 2, e o fora, na verdade, onde a gente tinha detalhado, não era realmente a localização do outro de interesse. Ele estava um pouquinho mais para fora, esse aqui, né? Dá para ver que essas listas aqui são a localização das estações. Aqui onde a gente foi detalhar, e, na verdade, ele apareceu um pouquinho fora da área do detalhamento. Então, eu achei legal fazer um filminho só para mostrar aqui na área, então, né? Dá para ver, então, o K1 aqui, um outro corpo que apareceu. Aqui a gente não pôde entrar, não teve autorização, mas não sei se teria realmente alguma coisa ali. E aqui onde a gente detalhou esse pedacinho, que na verdade o corpo vai aparecer para cá. Então, o que eu estou querendo mostrar é que, apesar da gente não estar trabalhando a grandes profundidades ainda aqui, né, só o fato de você fazer um levantamento AMT já te dá informação a profundidades que qualquer outro método com fonte controlada ia precisar de muito esforço, né, para obter uma informação dessa. Tá? Agora eu vou passar para exemplos que eu estou achando muito, muito interessante, no Chile e na Austrália. Então, eu tirei essa cotação do paper do Heinz e outros, de 2018, né? Então, o que ele fala é que esses world-class sistemas, world-class minerais, são caracterizados por fluidos ou por melt, né? Que se originam muito dentro da crosta, né? Só que esses processos ainda estão um pouco assim, não tão claros, né? Como eles acontecem, aonde eles acontecem, essa coisa toda. E o magneto telúrico, então, o que é interessante aqui é que eles estão usando o AMT para caracterizar realmente a parte de exploração, né? Aonde está realmente o depósito. E estão usando o magneto telúrico e também o longo período, para realmente caracterizar as grandes profundidades e achar a fonte, então, sistemas, grandes sistemas, world class, né? Então, são esses dois exemplos na Chile e Austrália que eu vou mostrar, tá? O primeiro foi gentilmente cedido pelo Dr. Jaime Araya, da Universidade Católica do Chile, e o Dr. Gonzalo Yanes. O Gonzalo Yanes trabalhou com a Codelco no Chile, fez vários trabalhos que não podem ser publicados, né, são confidenciais. Né? E, então, você teve vários trabalhos ali no Chile, né, a fim de determinar a estrutura dos vulcões, a zona de subdução, a todos esses, vamos dizer, essas situações, né, esses sistemas que levaram a esses depósitos, né, que são os maiores depósitos do mundo, né? Você tem esse depósito de Teniente, é o maior depósito de cobre no mundo. Hoje eu vou mostrar
uma tabelinha com eles, né? E eu queria agradecer a Pete Hollins e Martin Wartman, que me mandaram uns papers bem interessantes para adicionar que o Jaime e Gonzalo enviaram, né? Aqui umas fotos de exemplo no Chile. Eu gosto muito dessa foto, porque quando o Rami me mandou, ele falou, ó, Patrícia, não dá para ver onde que tá, onde é que estão os equipamentos de MT. Eu falei, pois é, mas esse que é o legal da coisa, né? Porque o MT, ele é tão low impact que você coloca a estação lá, se você não marcar exatamente onde você colocou no GPS, depois você não encontra o troço, né? Aquele equipamento pequenininho e os cabinhos e tudo, né? Então, é isso que eu acho legal. Quase não dá para ver aonde que tá o equipamento, o que que tá acontecendo, fora a quantidade de pessoas envolvidas no levantamento. Né? Então, aqui, nesse exemplo, a gente tem vários trabalhos que foram feitos com grupos, da Alemanha, o Brasser, ao longo dessa zona de subdução no Chile, né, e mostrando, então, aonde estão esses caminhos que levam, né, aos vulcões, né? Essa coisa toda. E o trabalho mais recente, assim, que eu achei bem interessante, quem mandou foi o Martin Antwerp, foi esse do Cordell e outros, em 2019. Então, você vê muito bem aqui a zona de subdução aqui, né? E a zona de melting aqui, né? E os vulcões, aqui nesses triângulos aqui a gente tem os vulcões na área. Aqui é a localização, tem uma estrelinha aqui, a localização de um earthquake, né? E, desculpa, que eu andei dando essa apresentação em inglês, aí, como é que eu falo? E, então, esse trabalho é bem interessante, porque ele mostra toda essa localização aqui dessas zonas, né? Por onde os fluidos, por onde os minerais estão passando, né? São vários trabalhos que foram feitos a fim de imagear essa zona de subdução. E esses trabalhos, então, deram subsídio para os trabalhos no Chile, né? Então, aqui a gente tem essa tabela do Cook e outros, né? Que o Sr. Peter Hollins me mandou. Então, você vê aqui que El Teniente é o maior depósito de cobre do mundo. Né, ainda é. Ele fica localizado na parte central do Chile. Então, você, toda essa parte do Chile, norte, centro, Chile, você tem esses depósitos imensos, né? Então, você tem toda essa informação que veio do MT profundo, né? Da informação profunda. E depois, essa informação, ela como se fala, ela ajuda, então, a informação do áudio magnetotelúrico, que vai dar um pouco mais de detalhe, então, na parte mais rasa. Então, o áudio magnetotelúrico, então, o AMT, ele vai identificar essas zonas de falha muito verticalizadas e zonas onde tem, junto com a identificação de zonas de sismicidade, onde você tem a localização, então, desses depósitos gigantes no Chile, né? O Teniente, que é o maior do mundo, e Pelambres também, né? Então, é muito legal, porque aqui você tem, então, essa junção de um trabalho, que é um trabalho, vamos dizer assim, quase acadêmico, de pesquisa, com um trabalho mais comercial mesmo, para determinar. E, por último, eu vou mostrar esse trabalho da Austrália, que é do Heinzson, que eu achei também super interessante, que o perfil que ele apresentou também gerou muita discussão, né? O pessoal que trabalha com magnetotelúrico. Então, aqui, o que você tem? Nesse Goller, no cráton do Goller, né? Eles fizeram um levantamento aqui, em triângulos azuis, ao longo aqui tudo, e mais aqui ao longo desse perfil. Você tem as estações magnetotelúricas de broadband, né? Desses pontinhos pretos, você tem as estações de longo período, né? E você tem algumas estações também de magnetometria e
aqui, essa parte aqui parece uma sombrinha, foi onde foi a sísmica que foi reprocessada, né? E esse levantamento foi realizado ao longo desses grandes depósitos que a gente tem aqui, Vulcan, Olympic Dam, e outros, Coropatina, e todos esses depósitos aqui estavam nessa zona, ao longo dessa zona aqui, e então foi feito esse levantamento para tentar explicar se tinha alguma influência profunda desse depósito. E essa figura aqui, então, causou muito, muito debate, muito interesse, porque o que a gente vê aqui, né, é que esses depósitos de iron oxide, cobre e ouro, né, então você tem aqui muito, você tem o manto superior, né, a crosta inferior, a crosta superior e uma zona bastante, bastante, bastante condutiva, né, em vermelho de novo, em vermelho mais condutivo e em azul mais resistivo. E quase parecem uns dedos na direção do depósito do Olympic Dam, na direção do depósito de Weardwell e na direção de Vulcan e numa outra área que, né, eles ainda não conhecem. Então, essa figura foi muito interessante, porque, né, gerou essa discussão. Então, será que isso tudo, esses depósitos, então, são gerados tão profundamente, a gente pode imaginar, e talvez a gente possa, então, utilizar o magnetotelúrico em grande escala, né, para tentar ainda buscar esses grandes depósitos minerais, né, e depois, então, definir eles mais com levantamentos mais rápidos, né. Mas muito interessante. Então, esse trabalho na Austrália e no Chile, eles mostram o que o magnetotelúrico, então, pode mostrar em termos de imagiar esses grandes, grandes depósitos. Tá? Então, era isso que eu queria mostrar para vocês hoje. Obrigado, Patrícia. Muito legal. Esses exemplos, os Chile são legais, os da Austrália são muito bacana. Agora eu acho que eu sigo com a minha, né? É isso, né? Vou colocar na minha apresentação, então vamos lá. Bom, primeiro também quero agradecer a SBGF pelo convite, muito obrigado. Eu vou falar hoje sobre o efeito de polarização induzida em dados eletromagnéticos aéreos, né? AMIP, aqui focado em exploração de ouro na região do quadrilátero periférico, usando uma parametrização chamada ângulo de fase máxima. Isso é parte do meu doutorado, que eu estou prestes a concluir no IAG, lá na USP, sob a orientação do professor Jorge Porsani. Eu também passei um ano no período de sanduíche na Universidade de Aarhus, na Dinamarca, no grupo de hidrogeofísica, sob a orientação do professor Eisen Alto. Então, essa aqui é a estruturação da apresentação, a introdução de objetivos. Eu vou falar rapidamente a ideia básica do efeito de dados do DEM. Vou falar da reparametrização do modelo de Cocô que a gente está usando, o ângulo de fase máxima, MPA da sigla em inglês. Então, já apresento os resultados para o quadrilátero, numa escala de depósito, na mina de Lamego, e depois em uma escala mais regional, na área de Roça Grande, na área da mina de Roça Grande, e depois discussões e conclusões. Né? Então, introduções e objetivos. A motivação, né, de a gente discutir o uso do analisar o efeito de polarização induzida em dados TDEM é porque é uma ferramenta bastante promissora para a criação de mapas de cargabilidade da informação de polarização em grande escala, né, na escala do aerolevantamento, que essa acho que é a maior vantagem dos aerolevantamentos, é que você cobre grandes áreas, né, de maneira rápida e pode ser até mais barato do que o levantamento terrestre, se você for tentar cobrir a área toda, inclusive pela questão de acesso, topografia, etc. Então, essa é a motivação, e também que a gente veio observando nesses anos de doutorado, aí, 4 anos, não só eu, mas também outros pesquisadores que estão trabalhando com esse tema. Acho que cabe mencionar o grupo da Dinamarca, né, que eu estou trabalhando, mas também o professor McNeil, da Austrália, já publicou muito sobre esse assunto, também o André Aviezoli, da Aarhus Gil, ele também está ativamente publicando sobre esse assunto. Eles têm mostrado que
considerar o efeito de polarização induzida, né, ajuda a melhorar o modelo de resistividade e ter modelos de resistividade mais confiáveis para a interpretação. É, isso variando desde escala local, né, de escala de depósito, a gente está no contexto da exploração mineral, até na escala do, né, mais regional do aerolevantamento. E, obviamente, né, aqui, acho que a aplicação para a exploração mineral é a exploração mineral para mapeamento de sulfetos disseminados e também mapeamento geológico. Ah, e também para mapeamento de unidades carbonosas, né, que podem estar associadas a possíveis mineralizações. Então, uma ideia básica do efeito de IP no dado TDM, assim, primeiro vou só uma pincelada no que é o TDM. O TDM é um método eletromagnético, indutivo, no domínio do tempo, transiente, né, que ele é baseado na transmissão de uma corrente elétrica no loop transmissor, né, que está representado aqui, essa sempre seria a superfície, no loop transmissor, nessas bolinhas. A gente liga essa corrente e corta abruptamente, causando todo um efeito de difusão eletromagnética em substrato. Isso tudo regido pelas leis de Maxwell, que a Patrícia bem apresentou ali na apresentação dela. E aí a gente analisa o decaimento do campo magnético associado a esse transiente, né, que se difunde em subsuperfície. Né? A gente pode analisar tanto o campo quanto a variação dele no tempo. No caso, no nosso trabalho, a gente analisa a variação no tempo desse campo. A questão para o TDEM é que quando você tem uma situação do meio polarizado, então você liga, né, sua corrente no loop transmissor, tem a criação do campo magnético primário, que já inicia aqui um processo de polarização desse substrato, e aí quando você corta aquela corrente, a difusão eletromagnética se inicia, ela continua polarizando esse meio até possivelmente atingir uma polarização máxima, né? E aí o que a gente observa nos nossos dados, se não houvesse um meio polarizado, o que se esperaria para o TDEM é um decaimento exponencial, que numa escala log-log é uma reta, né, onde fica um decaimento linear, pelo menos para os tempos tardios e intermediários. Né, os tempos early times seria outra história, tem um problema que pode ter feito o campo primário, mas para os tempos tardios e intermediários seria assim. Mas quando você tem a situação da polarização, do meio polarizado, esse decaimento já não é mais exponencial. Ele cai dessa forma, mais rápida do que a gente esperaria. E depois de todo o processo de difusão nesse meio polarizado do TDEM, depois toda a energia da difusão do TDEM se dissipa, esse meio já não tem mais como continuar, né, se polarizar ou manter a polarização máxima, ele sofre descarga, né, ele despolariza. Então, acho que aqui eu mostrei isso invertendo o sentido do vetor do campo magnético aqui, né? Elas descargam, criando um campo magnético no sentido oposto ao transiente do TDEM. E se você continua medindo com o seu receptor nessa região, é possível que você amostre transientes negativos por conta dessa inversão de polaridade do campo. Isso acontece porque toda a sua referência, o seu sistema é referenciado para medir o decaimento principal como positivo, né? Então você pode acabar mostrando esse decaimento negativo. Então, essa é a cara do sinal do efeito de IP que a gente procura quando vai tentar executar esse tipo de análise. Né? Basicamente, são duas referências. Né? Um decaimento mais rápido, positivo, e um decaimento negativo lá nos late times. Dá para complicar essa situação. Eu já vi situações que você tem mudança dupla de sinal aqui, enfim. Mas essa aqui é a situação mais simples. Né? Vamos manter mais simples para fins de entendimento aqui. Então, agora eu vou falar um pouquinho sobre a parametrização, né, do modelo de Kolkol. O modelo de Kolkol é a parametrização que a gente tem utilizado dele. O modelo de Kolkol, ele é já um modelo consagrado para quem trabalha com IP. Ele é baseado numa função complexa da resistividade, dependente da frequência, né? Então, está aqui a frequência angular, né, que mostra essa dependência. Ele tem quatro parâmetros: a resistividade de frequência zero da corrente contínua, né, quando você faz o limite da frequência igual a zero, a cargabilidade intrínseca do meio, a constante de decaimento associada ao efeito de IP, propriamente dito, né, aquela descarga de IP, e um parâmetro exponencial aqui que ele rege a dependência dessa função com a frequência. A novidade, né, que foi trazida aí por um dos colaboradores dos trabalhos aqui do doutorado, o professor Diogo Fiandato, que eu tive a oportunidade de conhecer durante o sanduíche, é que ele propõe um paper de quase 2 anos atrás, pouco mais de 2 anos atrás,
é que, ao invés de nós utilizarmos aqui a cargabilidade intrínseca do meio, a gente, nas nossas inversões, a gente utilize a fase máxima, no espectro de fase dessa função de resistividade. Aí, com isso, eles argumentam bem no paper que é possível você descorrelacionar esses quatro parâmetros, né, que é uma inversão multiparamétrica, de uma melhor forma, né, tornando mais independente, melhor análise individual de cada um, e também que, aí eles comentam isso no paper, mas não é tão frisado assim, eu queria frisar que dá para você também fazer uma comparação direta com valores de referência de ensaios petrofísicos de laboratório, ou até mesmo outros sistemas eletromagnéticos que avaliem esse espectro. Porque cada sistema TDEM, né, pode funcionar em faixas diferentes desse espectro de frequência, faixas de frequência diferentes, por conta das características do sistema, tempo de amostragem, etc. Mas quando você inverte procurando o máximo desse espectro para a região, então é um valor absoluto, né, assim, que você poderia utilizar para efeito de comparação. Então é mais fácil de comparar com qualquer outra informação a priori. E aí, quando você faz essa conversão, você tem que transformar a constante de decaimento para essa relação. Bom, os resultados do quadrilátero, né? Primeiro, uma contextualização rápida. Aqui, o quadrilátero ferrífero, na porção sul, sudeste do cráter São Francisco, na região centro-sul do estado de Minas Gerais. Se a gente der um zoom in aqui nessa região da borda do cráter, essa região do mapa geológico da CPRM, eu vou comentar aqui o estudo de caso de Lamego e a região de Roça Grande nesse polígono preto. Antes, só algumas palavras sobre o dado utilizado. O dado é um aerolevantamento AeroTEM HD, feito pela CPRM em 2010, 2011. Ele está disponível na base de dados públicos do GSGB, lá da CPRM. Lá vocês vão encontrar ele como projeto 1116. Tá? Os parâmetros de voo, espaçamento de 250 metros entre as linhas, orientados a NWSE. Aqui estão os parâmetros do sistema de aquisição. Aqui, Lamego, novamente, contextualizando na área da aerolevantamento e a região de Roça Grande. Os pontos pretos indicam os pickings das anomalias condutoras do aerolevantamento. Bom, o caso de Lamego, né, ele foi publicado quase um ano, no finalzinho de outubro do ano passado, na Exploration Geophysics. Foi um resultado direto do Banco de Sanduíche lá na Universidade de Ormos. E Lamego é caracterizada por essa dobra, né? Tem camadas internas compostas por unidades máficas, com as bordas, as camadas mais externas, unidades carbonosas, também formações ferríferas bandadas. A mineralização de ouro ocorre em sulfetos disseminados ao longo de vezes de quartos, e tudo isso num ambiente máfico. Eu mostro que essa linha, esse polígono tracejado preto, mostra essa linha de voo, tá? É orientada a NWSE, não coloquei a orientação aqui, mas essa é a orientação, NW para cá. E o que mostra que, assim, né, a estrutura de Lamego é muito bem marcada por uma anomalia importante aqui. E fora dessa estrutura, né, o dado já é bastante ruidoso. Isso fica iniciado pelo conjunto Treves sondagens, né, que é muito ruidoso aqui, bastante difícil de lidar. Enquanto que dentro da estrutura de Lamego, a gente tem sondagens do tipo 1, né, que mostram aquele decaimento típico do efeito de polarização induzida, positivo em azul, negativo em vermelho, e saindo já um pouco para fora aqui da estrutura de Lamego, já tem um decaimento mais linear, não tão com a cara de IP. Aqui no mapa, os intervalos das faixas indicam os intervalos da linha de voo que a gente usou para modelagem. As linhas vermelhas a gente tentou utilizar, mas não foi possível por conta da infraestrutura da linha, né? Tinha muitos prédios aqui, causava acoplamento no nosso dado e a gente resolveu não utilizar. Então, eu vou dar só um zoom aqui dentro da estrutura, só para mostrar a cara do dado. Então, esse aqui é o zoom, né? Os canais positivos aqui, mostrando alguns canais negativos, né? Já no dado processado. Aqui é a cara do decaimento desse conjunto de sondagens marcado pelo triângulo, pelo retângulo cinza transparente. Aí, antes de partir para os resultados da inversão de Lamego, a gente tentou simular, fazer um estudo numérico, sintético, né, da situação geoelétrica para a litologia de Lamego. É num modelo simples, um D, né, num ambiente resistivo, que representaria as unidades máficas, né, da mina e do entorno dela, e também, da estrutura, perdão, e também uma camada intermediária mais condutiva,
com um parâmetro de fase máxima associada à polarização variando, né? Essa foi a brincadeira. A gente começou, primeiro começamos, deixamos ele igual ao background, né? Mas fomos aumentando esse parâmetro e analisando aqui a curva de resistividade do modelo 1D, né? Em preto é o modelo sintético, azul é a resistividade utilizando a inversão de resistividade simples, da função não complexa, que todo mundo está acostumado, que eu vou chamar de agora em diante de RO, Resistivity Only, do inglês, vou abreviar para RO, e em vermelho o MPA, né, a curva de resistividade do MPA. Para a situação que a polarização é igual ao do background, a gente quase não vê diferença entre os modelos, mas quando a gente vai aumentando, de cara dá para ver que a resistividade simples, o RO, ele aumenta muito o valor da resistividade, diminui muito o valor da resistividade do condutor aqui, ele fica mais condutivo, enquanto que o MPA, ele mantém aqui relativamente bem, né, a estrutura do nosso condutor. E aí, quando aumenta ainda mais para 300 miliradianos, ele se torna ainda mais condutivo, né, esse condutor aqui, a base dele fica muito mais rasa comparada ao MPA e ao modelo sintético, e a camada inferior, ela se torna ainda mais resistiva, né, dando até uma impressão que pode estar criando aqui uma espécie de artefato, já que não existiria dentro desse condutor. Né? Então, com isso em mente, a gente foi tentar analisar os resultados da inversão. Né? Então, de novo, à esquerda, a cidade RO, a cidade simples, MPA à direita. A primeira coisa que a gente nota nesses resultados é que o RO definiu um condutor muito mais forte do que o MPA. E aí, também chama atenção esse resistor aqui, logo abaixo desses dois furos de sondagem, BH1 e BH2, aparecendo aqui, que não fica tão evidente aqui no MPA. E aí, quando a gente vai analisar, né, esses furos de sondagem aqui, as camadas cinza escuras aqui, elas marcam filitos carbonosos que ocorrem na mina, né? Eles mostram esse filito mergulhando para sudeste. E aí, quando a gente vai analisar o modelo de fase máxima que indica o corpo polarizado, ele mostra o mesmo comportamento, né, do topo desse corpo polarizado com mergulho para sudeste, casando muito bem aqui com o comportamento que os furos de sondagens indicavam. E aí, esse resistor aqui, quando a gente pega uma sondagem na região desse resistor e analisa, compara o modelo de cidade simples MPA, a gente observa um comportamento muito similar ao que foi visto lá no modelo sintético, né? O resistividade simples em azul achou um condutor muito mais condutivo, né? Mostra a seção também do que o MPA, e a base dele ficou bem rasa, com valores de resistividade bastante altos aqui para a camada logo após dela, que está associada à criação aqui desse resistor mais abaixo, podendo ser possivelmente um artefato resistivo, né? Distorcendo aqui o modelo de resistividade. Então, isso foi para Lamego. Eu vou agora falar de Roça Grande, rapidamente, não sei quantos minutos eu tenho, mas vou tentar não estourar meu tempo hoje. Roça Grande, né, marcado aqui, nessa estrutura, nos picos das anomalias, seguindo a estruturação, a mina é esse ponto amarelo aqui. A região, dando um zoom in naquele quadrado preto, naquele retângulo polígono preto, a região é bem caracterizada por dobramentos aqui, seguindo NSW, podendo virar norte-sul nessa porção mais oeste, com formações ferríferas bandadas, que são essas tiras vermelhas aqui no mapa geológico. E aí eu vou mostrar em detalhe esse pedaço aqui da linha de voo, cortando algumas bifes, né, só para ver a cara do dado. Então, o dado aqui, dado processado, dado não processado aqui embaixo, aqui em cima. Uma particularidade desse resultado é que, assim, a gente ficou muito na dúvida se os transientes negativos estavam dentro do ruído da área ou se estavam acima dele, porque realmente estava bastante difícil de entender isso lá. E aí o que a gente resolveu fazer é não utilizar os transientes negativos na inversão e inverter apenas a parte do decaimento que é positivo. E que a gente tem, entre aspas, certeza que pode que está acima do nível de ruído. Então aqui, se a gente pega um conjunto de sondagens nesse retângulo cinza, né, essa é a cara do dado não processado, mas já tem algum processamento, a gente fez uma filtragem aqui desses canais já, mostrando que tem bastante ruidoso nos daytime,
e já o dado processado, pronto para inversão. É só a parte colorida aqui, né? Após isso que a gente considerou para inverter. Né? E aí, a gente fez a comparação da inversão de resistividade simples e o MPA, né? E o que chamou atenção é que, assim, se a gente tenta inverter com RO, resistividade simples, em cima dessas estruturas das bifes, né? Aqui nesse miolo, aqui também. Tem uma série de resíduos, aqui é o mapa de erro, o misfit, o resíduo do dado, que ele é bastante controlado por essa estruturação, em cima, próximo às regiões dessas bifes. E que pode indicar, nessa região, a gente espera que a mineralização, ou pelo menos a sulfetação, ela esteja associada a essas bifes e essas estruturas. Né? Pode indicar que, assim, bom, deixa eu comentar isso aqui primeiro. Então, mostra que ela tem esse controle estrutural, mas quando a gente inverte o MPA, a gente conseguiu diminuir drasticamente esse erro sistemático que aparecia na resistividade simples. Talvez não tanto aqui para essa porção, mas a sudeste aqui, né? Mas o que mostra é que a gente não consegue inverter o dado usando resistividade simples em cima dessas estruturas, em cima de alguns corpos de bifes dessas estruturas. Então, talvez, provavelmente o efeito de P bastante importante aqui tem que ser considerado para a inversão. Então, foi o que a gente fez, né? A gente inverteu para MP, usando MPA. Aqui já é o modelo à esquerda. Não sei se vocês estão... Opa, deixa eu passar um slide aqui. Aqui vocês... Caramba. Vou voltar. Aí, volta. Aí. Então, assim, o modelo de... O modelo de MPA, ele mostra uma série de corpos polarizáveis numa profundidade da ordem de 160 metros, associados a essas bifes, né, alinhados com as estruturas das bifes aqui também. E essas bifes são muito bem marcadas pela aeromagnetometria da CPRM, no mesmo levantamento do HT do AeroTEM, que mostra uma série de dipolos magnéticos, que é a derivada do campo residual, tá? Uma série de dipolos magnéticos associados a esses corpos de bifes e também que tem alguns casos de correlação aqui com as zonas de corpos polarizados, né? aqui também. Eu não vou discutir aqui nessa apresentação a modelagem dos corpos magnéticos, isso está sendo feito, mas é pela questão de tempo, vou focar mais no IP. E aqui, então, para aquela mesma linha de voo que eu apresentei no início, essa aqui, mais forte aqui, né? Eu apresento aqui o modelo da seção de resistividade, para resistividade simples, RO, MPA, e o modelo de fase máxima aqui, mostrando uma série de corpos polarizáveis, rasos, corpos mais profundos. A gente já vê que tem uma série, na resistividade simples, os resistores ficaram muito resistivos, né, distorcidos aqui na base deles, enquanto o MPA ele já define melhor o contorno, né? E não coloca essa resistividade tão alta quanto a gente esperava, estourando a escala de 1.000 ohm, similar ao que a gente viu para o caso de Lamego. E aí, sobre os corpos polarizáveis, eu chamo a atenção esses corpos polarizáveis profundos. Esse, em particular, eu vou mostrar um pouquinho mais para frente, que tem, assim, a gente ficou na dúvida, nossa, é muito profundo, né? Cerca de 160, 180 metros de profundidade. Será que é isso mesmo? Bom, eu já adianto que assim, tem informação de fluido de sondagem que eu vou mostrar no slide mais pra frente, que pode ser que indique mesmo a presença, pelo menos, do topo desse corpo. Agora, eu vou focar nesse pedacinho da linha de voo, dessa região, que a gente executou um levantamento terrestre de eletrostatividade P, domínio do tempo, galvânico, tradicional, em cima de alguns corpos, desses corpos de bis. Eu vou mostrar só esses dois aqui, que é a linha 2, só que a gente quebrou em linha 2A e 2B. Né? A linha 2A, por conta de uma quebra de topografia, a gente não conseguia mais seguir com a linha de caminhamento aqui, então a gente teve que quebrar aqui e continuar depois. Então a linha 2A é essa porção mais a sudeste, né? A sudeste está para cá, que ela pega majoritariamente um corpo de metadacito, enquanto a linha 2B ela já está cortando uma série de corpos de bife. Esse aqui é o resultado para a linha 2A, a resistividade aqui a cargabilidade. A gente vê que não tem corpos polarizáveis muito bem delimitados, apenas alguns corpos rasos, mas não tão expressivos de cargabilidade da ordem de 20 a 30 milivolts por volt. Mas já a linha 2B, que corta esses corpos de bifes em formações periféricas, ela já marcou aqui uma série de corpos polarizáveis interessantes,
Aqui não está exatamente alinhado, mas é o seguinte, a topografia mostra, né, o morrote aqui, esse morrote é esse cara aqui, que está bem associado a esse corpo de bife, e possivelmente esse cara está mais associado a essa bife aqui, indicando outros corpos polarizados que estão seguindo a topografia e o mergulho aqui para a NW. Mergulho da topografia, no caso. E aí, quando a gente tenta comparar isso com dado aéreo, já estou finalizando, quando a gente vai tentar comparar isso com dado aéreo, é difícil, porque a escala de aquisição ela é diferente, mas aqui o que a gente vê é que o dado aéreo, ele marcou, só um comentário, assim, está quadriculado, porque são modelos unidimensionais, né? Não tem a interpolação 2D, isso aqui é uma inversão 2D do dado da transitividade. Ele marcou aqui um corpo aflorante, polarizado, bem interessante aqui, que é razoavelmente coincidente com esse cara aqui, esse conjunto de corpos polarizados aqui. Esse cara aqui, que segue o mergulho da topografia, ele pode estar associado a esse corpo polarizado aqui, e ainda mostra uma série de corpos rasos que pode ser isso aqui. Eu vou já finalizar. O modelo 1D, né, só para mostrar que esses corpos, o corpo polarizado parece que ele está seguindo, né, se aprofundando aqui. Não, é bem raso ainda, 5 metros, mas ele vai seguindo esse mergulho para NW. E aqui o que eu tinha comentado rapidamente é o corpo polarizado mais profundo. Eu dei um zoom aí daquele corpo polarizado mais profundo. Os furos de sondagem marcam muito bem o topo de um corpo infinito carbonoso, que são essas camadas cinzas aqui, que são bastante coincidentes com o topo daquele corpo polarizado que foi marcado pelo aerotempo. E então é uma situação semelhante à de Lameda, né? Mostrando que principalmente a gente está enxergando o topo dessas camadas de infinito carbonoso que podem estar associadas aqui à mineralização. Então, a discussão, para já encerrar a apresentação, com discussão e conclusão, é que o IP, né, que a gente tinha comentado no começo, mas esses resultados, eles mostram, reforçam aquele argumento que ele é muito importante para definir um modelo de resistividade, né? Mesmo quando a gente não tem os transientes negativos muito claros, né, a gente pode analisar os decaimentos rápidos, como o caso de Roça Grande mostra isso bem. Se a gente não analisar isso, não considerar isso aqui, a gente pode chegar a modelos de histológico interpretados errôneos, né? Acho que aí o caso de Lamego mostra isso bem, como daquele resistor forte que apareceu mais profundo. Isso aqui é óbvio, mas é sempre bom dizer as coisas óbvias, né? Formação geológica e geofísica aqui é muito importante. Eu coloquei a almost, mas ela é obrigatória para você analisar isso, esse dado de P. E aí eu termino com uma pergunta, né? Será que a gente, dentro desse contexto, será que a gente deveria utilizar isso como uma ferramenta de mapeamento geológico padrão? Eu acho que sim. Mas, assim, com cautela, por conta da parte de processamento, é um processamento bastante manual ainda. Existem iniciativas para automatizar isso de uma forma mais inteligente, mas a parte mais importante disso aqui é o processamento do dado, o casamento disso com conhecimento geológico a priori, mapa, furo. Se você tiver a oportunidade de ter dados geofísicos de outros métodos que tentem ajudar, isso é bastante importante, tá? Então, é isso, essas são as referências, muito obrigado, esses são os meus contatos, quem quiser mandar e-mail, ligar, pode ficar à vontade. Parabéns. Obrigado. Acho que agora a gente abre para as perguntas, né? Já tem uma na tela aqui do meu amigo Tião. Ei, Tião! Marco, com sistemas de nível de ruído menor e frequências bases menores, você acha que o processamento AIP será padrão na indústria no futuro? Acho que sim. Acho que sim. É uma coisa assim, a Austrália, os australianos vêm fazendo, né? Bastante processamento de IP aéreo. Existem alguns trabalhos do Canadá também. Eu acho que sim. Acho que é uma coisa que, como eu falei, acho que o grande lance vai ser a parte de processamento desses dados, porque é muito pedestre, assim, muito, muito manual. Eu demoro muito para processar o dado, assim, muito vindas e vindas de processamento para poder chegar num resultado que eu acho que está ok.
fazer uma pergunta então, Marco. É, você faz essa modelagem, tipo, tentativa e erro? Não tentativa e erro, né? A gente tem algum conhecimento geológico a priori, né? E se a gente... Mas assim, não é matematicamente... Não é uma inversão, você não tem uma inversão? A inversão que a gente roda aqui, eu não comentei isso, ela é um D, com vínculo lateral, é o LCI, LCA, dos dinamarqueses, é o software Bohr's Workbench. Então, é uma inversão, assim, mais baseada no algoritmo de Marcois lá. Mas, é sim. É uma minimização do erro do modelo também. Interessante. Essa é a parte que menos... Assim, demora para o futuro custo computacional, mas é o que eu falei, a gente preparar esse dado para botar na inversão, acho que é mais difícil. Tá. Tem que analisar nível de ruído, essas coisas. Tá. Essa é para você, Patrícia. Tá. Pois é, Jonathan. Assim, eu acho que, assim como o Marco, né, falou do IP, porque na Austrália, no Canadá, eles usam muito mais geofísica do que aqui no Brasil. O Brasil ainda está começando, então... você vai, explica, mostra, é caro, não sei o quê. No Canadá e na Austrália, eles usam muito. Outra coisa também, no Canadá não tenho certeza, mas na Austrália com certeza, tanto que os dados do paper do Graham Heisen, que passou para mim, esses dados são de domínio público. Então, assim, os dados que são coletados, né, e eles têm um programa lá, AusCoP, que é um programa de magnetotelúrico geral lá na Austrália, como o WorldScope também nos Estados Unidos, esses dados são disponibilizados para os exploradores. Entendeu? Então, o Geological Survey, né, da Austrália faz o levantamento, disponibiliza o dado. O dado, sem você fazer uma interpretação, ele não significa nada, né? E cada um vai fazer uma interpretação. Acontece que aqui no Brasil é muito complicado. As empresas não querem investir. Você vê pouco investimento, né? IP, time domain. Mas, assim, eu acho que no Brasil, se a gente fizesse realmente um esforço como o Chile, né? Do lado do Chile, na Austrália, né? Eles usam demais o MT e o AMT. Agora, é aquela coisa, né? Tem que saber o que está fazendo também, porque não é assim, vou fazer, né? São métodos, assim, o MT, você tem que saber o que está fazendo, porque você pode olhar, assim, o dado e aí parece que, na verdade, o dado, né? Aquela série temporal, aquela coisa que você não sabe o que, que é, né? Aí, depois que você processa, você tem que ver se qual é a coerência daquilo com a geologia, né? Então, eu acho que falta conhecimento do dado magnetotelúrico, apesar da gente ter, né, eu principalmente fazendo bastante esforço para conhecimento desse dado aqui no Brasil, mas ainda falta conhecimento. E as pessoas têm que ser treinadas, mas bem treinadas, né? Porque se você não treina direito, a pessoa mostra uma coisa maluca, como eu tenho visto algumas coisas por aí, aí você acaba queimando o método, entendeu? Ah, isso é uma coisa maluca, né? Eu acho que tem futuro. Nossa, aqui no Brasil é o que tem. O nosso dado AMT e AMT aqui no Brasil é muito bom. Então, por exemplo, como no Canadá eles precisam do CSAMT, né? Porque eles não têm, como a gente tem uma boa fonte para o AMT, a gente não precisa de CSMT, que é AMT com fonte controlada, né? O nosso AMT é um dado muito bom, podia ser muito, muito usado aqui no Brasil. Mas eu acho que vai, aos poucos, as coisas demoram, entendeu? Eu tenho paciência. Aí, mais uma do Tião. a comparação com o IP terrestre, meu Mac Mini, eu pensei em falar isso na hora, mas o tempo passou. Cara, tem essa discussão, o Mac Mini bate muito, tem um paper dele, 2015, 2016, agora não lembro a data exata, ele fala muito disso, porque são espectros diferentes, né, realmente. Mas eu tentei mostrar que
que avaliar se, de fato, né, os nossos dados estavam vendo que poderia estar associado com as bifes, né? Então, nesse caso, pode ser que eu esteja vendo alguma sufetação na bife, mas isso é uma coisa que precisaria aprofundar mais, de fato. É uma coisa que teria que fazer análise daqueles corpos de bifes da região, direitinho. É, a comparação direta, assim, ela é complicada mesmo. É, enfim, ela tem que tomar cuidado nesse tipo de comparação. Eu passei batido nisso, realmente, ainda bem que você me chamou a atenção. Mas acho que sim, você perguntou se dá para mapear sulfeto. Eu acredito que sim, pelo que eu tenho visto nos trabalhos australianos ou canadenses, né? Um cara que o André Avezzoli, que ele não está na academia, ele está na indústria, mas ele publica muito, porque ele é um cara muito focado em exploração mineral, né? Então ele mostra que tem bastante associação em vários depósitos de sulfeto disseminados, assim, com airborne aqui. Eu acho que sim. Aí, eu tenho pergunta, Patrícia. Fala. Eu tinha até anotado aqui. A questão no Brasil, principalmente para a região norte, é assim, uma coisa que sempre me preocupa, eu vejo trabalhos que lidam no norte e no nordeste, né? Muito próximos ao Equador, é o caso dos eletrojatos. Como que vocês lidam direito com isso, assim? Como é que vocês conseguem tirar a influência direito, assim, desses eletrojatos? Quanto que vocês sabem que vocês conseguiram eliminar isso? Na verdade, eu nunca vi essa influência, para ser sincero com você. Não, a gente trabalhou, ao mais norte que a gente trabalhou foi... no Pará, bem pra, perto de Belo Monte. Uhum. Nossa, dado ótimo. E todos os dados que a gente tira, geralmente a gente compara com poço, a gente compara com Rondônia, também perto de Porto Velho, a gente tirou. Nossa, dado excelente. Juína também. Uhum. Eu não vi efeito algum. Entendeu? Eu não nem sei como seria esse efeito, mas assim, a gente tem comparação dos nossos dados com time domain, com poço, né? Quando tem poço, a gente amarra com poço, mas eu nunca experimentei esse dito efeito aí do eletrojato, não. Sinceramente, os levantamentos, os dados são excelente, eles refletem bastante geologia, não tem efeito. Um outro efeito, só para compreender um pouco a conversa, né? Um efeito que se fala muito é o efeito de costa, né? Do coast effect. Você tem um mar muito condutivo, perto da costa, quando você faz levantamento próximo do mar. Mas isso, por exemplo, aqui no Brasil, a gente tem a plataforma continental, é bem suave, então a gente não tem esse efeito aqui também. Você pode ver esse efeito no Pacífico, onde você realmente tem. Uma coisa muito abrupta, né, para o mar, mas aqui a gente também não vê, não. Os dados aqui no Brasil são muito bons, são muito bons. Ah, legal, interessante, Silvio. A CPRM já conduziu alguns anos levantamentos na região norte também, mas dá uma MT, num período banda larga. Tem ideias de continuar? Legal saber isso. Tem uma pergunta aqui, deixa eu ver se eu entendi, do Albanir. Como vocês veem a utilização do IP associado ao MT? MT, acho que é MT, né? Talvez tenha ditado errado, não sei. O que que seria? A Patrícia, né? MT. Será que é MT? Eu acho que é MT. Em aquisição, se alguém puder, da organização, ajudar a esclarecer. Tá, Albanir, MT, porque o que a gente vê aí na indústria é a associação do IP, né, com o magnetotelúrico. E, inclusive, eles têm algumas empresas que têm um método, né, que eles dão um nome específico, e eles falam que é o IP profundo,
energia com magneto telúrico e tal, e aí eles fazem essa associação. Eu ia até perguntar para o Marco, então, ao longo daquele tubo que você mostrou, que você tem os BIPs, se você não teve interesse em fazer um AMT ali. Interesse eu queria. Eu tento, se eu tiver dinheiro infinito, eu quero fazer tudo. Ai. Não, porque eu queria ver se a gente vê realmente aquele efeito 3D que a gente viu naquele outro levantamento que eu mostrei, né? Era MT do Albany. Tem levantamento do MT, né? Porque aí o MT vai caracterizar mais profundamente estrutura, até estratigrafia também, mas aí o IP vai te dar anomalia, né? Sim. Mas é o que eu queria ver se tinha, de repente, seria uma espécie de anomalia também, né? Uma anomalia 3D no dado. Talvez não, seria ótimo, assim, como vocês já executam, então, levantamento de IP profundo, assim, usando a EMT, essas coisas? Não, a gente não, mas eu estou falando, tem outras empresas que têm até uns nomes, assim, tal. Mas eu acho que, assim, seria um levantamento IP junto com o levantamento MT, né? Isso é mais uma questão de, para mim, de marketing, né? De colocar um nome numa associação dessa, tal. Seria bem legal, até assim, porque o que tem se comentado, que o Daniel Tião aí, né? Mostrou bem, trouxe essa discussão do espectro de frequência que se amostra, porque o IP no TNEM, ele trabalha numa um range de frequência diferente do dado galvânico terrestre, que eu não sei como é isso no MT, eu sei que existe, mas eu nunca trabalhei com isso, então é uma coisa que seria legal, assim, de fazer análise. Como se faz, né? A associação dessas respostas de bem diferentes faixas, né? De frequência. Aí, deixa eu ver se tem aqui. Não há mais perguntas. Pronto. Aqui no Brasil também, Albany. Eu conheço gente que fez. O Albany falou assim, ah, está sendo usado no Canadá. Mas é a empresa canadense mesmo, né? Que, vamos dizer assim, que faz esse marketing, botou o nome aqui. O equipamento acho que veio de lá. Eu tenho colegas que trabalharam com isso, que não eu, mas foram para a indústria e trabalharam com isso. Amigos. Mas não muito, né? Não muito. É uma coisa, quando apareceram com isso para mim, eu falei, nossa, que loucura, que da hora. Bem legal. Que da hora, eu acho. Então, tá bom. Não sei se tem mais alguma pergunta para fechar. Então, acho que tá bom. Tá chegando no final, né? Tem mais alguma pergunta? Não. Eu acho que eu comentei rapidinho. Mas, assim, né, a CPRM, seria legal se a CPRM comentasse projetos, né? Como a Agência Nacional de Petróleo fez, né? Que ela contratou a empresa para fazer levantamentos. Agora, o que seria interessante, que a ANP não fez, não sei se é CPRM ou ANM, agora não sei, era como é feito na Austrália, disponibilizar o dado, porque o dado não é nada, entendeu? O dado quer dizer, se você não interpreta, não faz nada. E cada um tem sua interpretação, cada um tem sua informação, né? Tem sua experiência que vai transformar aquele dado numa informação interessante para exploração. Então, eu acho que isso daí seria uma coisa interessante, né? Usar, eu vou até fazer uma coisa assim, isso é dinheiro público, né? Isso é dinheiro público. Então, se é dinheiro público, tinha que ser público, né? Para todo mundo poder usar. CPRM tem 5 anos, assim, eu já participei em projetos de desenvolver propostas, assim, a gente sempre tenta, é que isso sempre é recurso, a gente é muito dependente do tesouro, né? Então, agora eu faço parte do CEDES aí, que é o Centro de Desenvolvimento Tecnológico da CPRM, né?
E o objetivo também é tentar estabelecer projetos de pesquisa, não só dependentes assim, da verba do Tesouro, mas em parcerias com empresas como Petrobras, ANP, etc. Vale também. Então, talvez a gente consiga, vamos ver, vamos aguardar os próximos capítulos. A gente tem tentado aí, recursos para isso. E o João agora, fala, me chama. Então, agora vem o professor Sancho. Cheguei. Olha, são duas, hein? São duas como é que é? Você vai fazer aí, dois agradecimentos, eu acho que é agradecimentos, isso. Agradecimentos não, é... Ai, meu Deus, eu tô com a cabeça. Sorteio. Ah, então vamos lá. Exatamente, primeiro agradecer vocês dois, que legal, assim, Patrícia, eu conheço você e vejo a sua ajuda, a sua força para a universidade e estando na empresa, essa conversa é muito legal, sua parceria. Marcão, eu conheço recentemente, eu ouvi falar, mas assim, que legal ver a nossa escola, IAG, USP, formando gente, trazendo gente para aí da CPRM, então é muito legal. E a gente vai sortear porque o nosso canal chegou mais de 1.000 inscritos. Então tinha uma promessa aí de fazer o sorteio, só que outro foi fazer o sorteio e foi assim, um desastre. E o sorteio é o seguinte, a segunda edição do livro do Análise de Sinais Sísmicos, do Romanelli, esse livro é legal, fantástico, junto com isso, uma mochila, tá? Então, eu vou exatamente compartilhar aqui, deixa eu ver se o meu computador se trava, agora mesmo está travado, tudo acontece comigo é desse jeito, deixa eu ver. Quem sabe, a gente vai conversando e vai tentando ver. Tá aí. E agora, só que o pessoal botou, só que eu tenho que mexer nesse negócio. Agora sim aparecendo o mouse aqui. E eu vou sortear. Vamos sortear. Que rolo, tambores. Ó, deixa eu ver. Vê se vai. Você eu já sorteia? Eu já cliquei várias vezes, mas ele não vai. Ele tá mandando o request, ela sende o request. Ai. Então, como eu sempre falo, comigo tudo acontece desse jeito. Vamos ver se esse agora ele vai. Olha lá. Dois, três. Foi, não? Apareceu. Agora foi. Apareceu! Hugo Eduardo de Araújo foi o contemplado e foi o vencedor. Beleza? É o Hugo, parabéns, Hugo. Parabéns, Hugo. Isso mesmo. O pessoal disse que apareceu outro nome. Apareceu o nome da Disney, já eu vi. Eu vi, sim. Então, sossegue, vai ter dois, vai ganhar a Jane e eu vou ver pelas câmeras, vou ver, tem que pegar, vou tirar daqui. A gente vai ter que fazer, como é que chama? O tira-teima para ver quem ganhou. Mas o Hugo ganhou e a Gisele também ganhou, provavelmente. Mas que abacaxi, meu Deus do céu. Como é que eu faço um negócio desse? Gente, só para encerrar, quero agradecer a vocês. Eu queria que vocês dessem os comentários finais. A SBGF fica muito contente. A gente está tentando trabalhar em cima disso, buscar sempre essa conversa legal. E é muito bom quando vejo pessoas do tipo, como de ontem, de hoje também, pessoas bem interessantes, com uma forma diferente aí de falar com a gente. Muito bom. Aquele cara que enrola sou eu. Vai, gente, dá os comentários finais aí. Estou sempre à disposição da SBGF, da Geofísica, sempre, vocês sabem. Só me chamar que eu vou. Não tem há pouco tempo, não tem tempo ruim. Eu também estou à disposição. Muito obrigado pelo convite, me sinto honrado aqui. Obrigado mesmo por participar com a Patrícia, foi muito legal. Parabéns, Patrícia, pela apresentação. Parabéns, Marco. Obrigado. Então, agora, qualquer coisa é só... Você está no Brasil, Marco? Já está comendo bastante picanha aqui? Tô, cara. Nossa, como fez falta isso aí, viu? Na Europa, a gente passa mal, né? Nossa. Já sei que vocês vão conversar sobre a picanha. Daqui a pouco a gente fala mais de picanha, depois da live a gente conversa. Mas eu quero agradecer a todo mundo que assistiu. Faz o seguinte, clica aí no sinalzinho, né? No inscrito, no sinal e acessa aí o nosso canal para ficar legal. Gente, então boa noite para vocês. Tchau. Boa noite.
Até a próxima semana. Não, até amanhã tem mais, hein? Amanhã tem mais. Até mais. Tchau, tchau para vocês. Roberto. Tchau, obrigado. Tchau. Tchau, tchau. Ó, obrigado. Ó, tchau. Tchau.